Agora você não vai ficar mais com fome, ficar me pedindo comida, porque eu fiz uma plantação no telhado. Caramba, mano, não é que ficou bom esse negócio mesmo, mano? Chega mais pra você ver como que faz pra subir, ó. Tem que vir no cantinho, dá licença, galinha. Sobe as escadinhas. E aí, ó, tem que replantar, mano. Se pegar comida, tem que colocar de volta. Ó, tem cenoura aqui já, mano. Iago, não é pra pegar tudo já, mano. A gente tem que deixar aqui pra crescer sempre. Então, ó, ai, caiu cenoura. Pega ela. Mas, mano, eu tive uma ideia também, Iago, que a gente pode deixar muito mais interessante as coisas. Que, ó, a gente já tem aqui tudo saudável, né? Tem cenoura, tem trigo. Agora eu tô querendo fazer um negócio da gente conseguir chocolate. Ai. Chocolate? Chocolate. Exatamente. Mas antes de eu te contar como que vai funcionar isso, eu tenho um desafio pra galera e vai ser engraçado, tá? Fica esperto. Ó. Um pouquinho pra esquerda, um pouquinho. Não, eu vou caindo, pera. Galera, o desafio vai ser o seguinte. Eu vou contar até três e no já eu vou pular em cima do Iago e vocês vão ter que deixar um joinha e comentar pulo antes da gente fazer isso aqui, antes de eu cair nele. Então quero fica ver, aí, mano. Fica parado aí. É um, é dois, é três e... Valendo! Vai, galera! Deixa o like, comenta, pulo e... Caiu no buraco, mano. Ai, mano, muito engraçado. Mas tá, ó, você não vai acreditar em mim, Iago. Mas pra gente conseguir chocolate fácil, a gente vai ter que chamar uma galinha que faz chocolate. Ixi, chamar? Como é que... Ixi, nossa, lá vem, mano. Como é que a gente chama? A gente fala, vem cá, galinha. Quá, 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 quá. Não. Ó, você viu? Eu falei, vem cá, galinha, quá, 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 quá. E ela fez assim, ó, quá, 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 quá. Você viu? O Iago tá conversando com as galinhas agora. Mas não. Ó, ela tá te bicando aí, hein? Ah, sai daqui, meu. Ó, essa galinha, mano, pra gente chamar ela, primeiro que a gente vai ter que fazer um ninho. Você sabe como é que é ninho de galinha, né? Um ninho de mafagafo. Não, ninho de galinha, que a gente vai fazer um ninho redondinho, todo quentinho pra ela. E vai ter que colocar também um bolo, porque essa galinha gosta muito de bolo. Nossa, então a gente vai ter que fazer aquela nova crafting table que modela as coisas, né, mano? É, aí a gente faz ela, faz um negócio redondinho, e aí a galinha vai gostar e vai querer ficar lá, entendeu? Entendeu, tá mais que entendido. Mas caramba, olha o tamanho das árvores, das folhas das árvores, daquela árvore ali, ó. Se liga, essa é olha bitela, o tamanho. Bitela. Bitelaço, mano, olha isso. Mas, ô Iago, vamos lá então montar essa crafting table nova. É, precisa de quê mesmo? Madeira? Madeira e ferro. Madeira e ferro. Beleza, então vamos pegar aqui as ferramentas, pega a armadura também, que nós vamos ter que ir na caverna, velho. Ah, é, eu já tava esquecendo da armadura. A armadura é importante, né, mano? Aqui, ó. E leva comida também, porque senão vai chegar lá e vai ficar, Crone, me dá comida, Crone. Mas, nossa, tem maçã, mano. Não tem nada bom, assim, proteína, carboidrato. Você quer comer pastel, né, cabeçudo? Pastel de flango. Ai, chega tá bom, mais. Vamos, ó, vou pegar madeira aqui já, então, ó. Tá, eu já vou chegar aqui, então, na caverna, só que eu vou precisar da sua ajuda se tiver monstro, viu? Relaxa, que o que menos tem aqui de dia é monstro. Tá, vamos lá. Ó, aqui no deserto, ó. Atrás. Ah, tô vendo. Meu Deus, velho. Tô vendo. Vamos ver se tem ferro aqui, né? Tô vendo sal. Caramba, eu tô cheio de ovo. Ovo? Ah, vai juntando aí que a gente vai precisar pra fazer o bolo. Ovo de galinha. Pera aí, vamos lá. Ó, vamos pra esse lado aqui que deve ter coisa. Ixi, não tem nada aqui, mano. Carvão tem. Ai, tem bicho. Te falei pra você que é ter, mano? Toma. Vamos combar os dois juntos, vai. Toma, mano. Caramba, mano. Não sabia que nascia zumbi no deserto, velho. Nasce zumbi até na Pantanal. Que foi isso que caiu, você ouviu? Que caiu? Uma barulho de uma... de anvil caindo? Ó, é mesmo, agora eu ouvi. Que é isso? Que é isso, mano? Ó, mas bom, pelo menos achamos ferro aqui. Ó, eu tô ouvindo. Será que tem armadilha aqui? Não sei, mano. Vamos dar no pé, Iago. Ah, e quantos ferros que a gente precisa? Você lembra? Cinco ferros. Mano, tá fazendo barulho muito estranho, velho. Vamos dar no pé, que eu só vou pegar aqui um pouco de pedra. Ah, vê que tem creeper aqui, mano. Corre. Vambora, mano. Será que é creeper que faz esse barulho? Não, não é não, velho. É
algum, mano. Ou, oh, não é possível. Eu tô achando que é uma galinha robô. Galinha robô, mano? Claro que não. Tá doido. Ó, tô falando. Vamos lá, então, botar pra assar esses ferros. E a gente tem que escolher também um lugar pra galinha, mano. Que ela vai gostar, né, velho? Ó, oh, o que aconteceu aqui? Ah, você quebrou a árvore. É, quebrei a árvore, né, mano? Vai cair nas folhas aos poucos. Beleza, ó. Bom, eu vou passar, nice. Eu vou fazer outra fornalha aqui pra acelerar. Vamos lá, divide aqui bonitinho. Carvão. Ó, agora eu tava pensando o seguinte. Vamos, ó, eu fiquei sabendo que galinha gosta de ficar perto de árvores, tá ligado, né? Sim. Então, aqui, ó. Nossa, aqui é muito bom, Iago. Aqui mesmo, ó. Por quê? Ali, ó, que tá mó quentinho, mó no, do lado da árvore. Ai, não, então a gente tem que fazer direito aqui. Pera aí, ó, vamos fazer do lado, porque tem um desnivelamento aqui, ó, tá vendo? Desnivelamento. Desnivelamento. Ó, deixa aqui, ó. Tira os matos. Põe embaixo da árvore, né, pra ter uma sombrinha, né, pra... Tá muito calor hoje em dia. Boa, garoto. Ficou top. Aí, ó. Show. Tá bom. Aqui tá bom agora. Então vamos que vamos, ó. Vai precisar de madeira também. Pra gente construir os negócios, né? Porque tem que... Madeira eu tenho. Ixi, o que mais tem aqui é madeira. Ó, deixa eu ver. 3... Aqui, ó. 5 ferros. Toma aí, ó. Vou mandar, ó. Fechou, mano. É isso. Tá, só bora. Aqui. Deixa eu juntar essas tranqueiras aqui, ó. Tá cheio de lixo já. Nice. 5. E... Tá na mão. Peraí. Tá na mão. Agora é só ação. Cadê? É isso aí? Ah, boa, agora é o que eu tô vendo, mano. Tá parecendo pequeno. Boa. Tá nóis, hein, mano. Top. Corta uma maçã aí pra gente, tem jeito? Pera aí, ó. Não, dá licença. Ó, vamos ver aqui. Deixa eu colocar um bloco de madeira e vamos fazer o negócio redondinho. Deixa eu pensar. Isso aqui, ó. Já sei, Iago. Já sei. Mano, vem cá, vamos lá que eu vou te mostrar. Vai ficar muito legal. Pera aí, que eu vi um negócio aqui que é top, mano. Não, não vai cortar maçã pra jogar pra galinha não, viu, velho? Não, claro que não, né, velho? Ó, vou colocar aqui, ó. Vem cá no lugarzinho. Que da hora, mano. Cadê? Sai daí, ai, ovelha. Dá licença aqui que eu tô... Licença, mano. Eu não lembro onde era. Atrás da casa. Ó, ficou, sim, mano, véio. Ficou parecendo uma pista de Beyblade. Ovelha, solta aí. Que ovelha chata, mano. O que, que você achou, Iago? Ficou parecendo a pista de Beyblade mesmo, mano. Agora aqui. Tem que fazer o bolo, né? É, verdade. Vamos fazer o bolo. É, ovo você já tem. Não tem? Bolo? Que isso? É, ovo. Tem não. Ó, ficou bom, ovo, hein? Ovo tem não. Caramba, mano. Nossa, caramba, tá tudo errado, mano. Coloquei errado aqui, mano. Aí, Sai daqui, menino. Pronto. Tá bom já. Agora, a gente vai precisar fazer o bolo. E você falou que tinha ovo sim, ô cabeçudo. Ah, não. Ovo eu tenho. Ovo eu tenho 3. 3. Então já dá pra fazer. Pega aí. Agora, pra fazer o bolo, a gente vai ter que pegar trigo. Ainda bem que eu tenho minha plantação, né, mano? Então vamos lá. Ah, é, mano. Vamos subir. Sobe. Ai, 3 triguinhos que eu vou pegar, ó. 3 trigos tristes. E aqui. Vamos replantar. Ó, não vai quebrando tudo, Iago. Por que, que será que o trigo fica triste? É trava-língua, mano. Ah, entendeu. Ó, então, ó, que ixi, coisou aqui. Ih, você vai ter que arrumar depois, hein, cabeça. Então bora, mano, ó, peguei 4 seeds aqui. Bom, beleza. Então agora já tem trigo, já tem ovo, agora açúcar. Vamos precisar de açúcar. Ali, ó, do lado ali, ó, do lado do... Do deserto. Boa. Vamos fazer... Acho que... São quantas açúcares que a gente precisa? Uma? São 3... Não, são 2. 2 açúcar. 2. Então, beleza. Deixa eu ver aqui. Nossa, já tem logo 6. Beleza. Agora, vamos ter que tirar leite, mano. Leite das vaquinhas, mano. Ih, vai precisar de balde? Lá na geladeira tem uns. A gente tira, já faz o bolo e espera essa galinha aí, mano, que a gente já vai comer um bolo de chocolate. Nice, tem 3 baldes aqui que eu acho que a gente precisa de 3 certinho. Agora. 3? Tem que ver. É, 3. Aqui, ó, tem uma vaca aqui. Será que ela dá leite? Dá, o que mais dá? Deu, aí, dá ó. Leite. Vamos ter que pegar de outra agora, né? Aqui, ó. É aqui, nice. Aqui. Você, vaquinha, me dá seu leite. Agora aqui, a próxima. Aqui, ó. Aqui.
Pronto, fechou. Boa, mano. Fechou, mano. Viramos agora confeiteiro, mano. Você sabe fazer o bolo agora? Sei, ó. Eu tenho que lembrar direitinho, mano. Mas, ó, embaixo a gente coloca o trigo. E no meio é o açúcar? Como é que é? No meio é o ovo. O ovo. E dos lados o açúcar? Dos lados o açúcar, em cima os leitinhos. Ah, moleque, vamos ver. Pronto, fiz um bolo top. Ti-ti-ti. Olha aqui, ó. Nice, mano. Agora vamos pôr esse negócio lá, e agora? E o que que faz depois? Bom, agora a gente coloca o bolo lá no, do lado, tá ligado? Do lado do ninho. É. E aí a gente já sai de perto pra ver se ela chega, né? Que galinha às vezes tem medo também, né? Galinha, né, mano? Ó, vou ainda pôr... mais com tanto porco olhando assim, velho. Vou pôr aqui embaixo da árvore, ó. Pronto. Agora sim, mano, tá feito o ninho da galinha, ela vai ficar aqui, ó, co-co-co-co-co, e vai comer o bolo. Cocoricó, cocoricó. Então vamos, vaza daí, Iago, vaza daí que galinha, cadê tu? Mano. Você já deu no pé, mano? Lógico, mano, galinha não gosta de gente ficar perto do ninho dela, entendeu? Tem que dar espaço. Vem logo, meu filho, senão ela vai ficar brava. Tá aqui, tá aqui. Bom, agora vamos esperar um tempinho, mano. Já vou arrumar aqui também. Ó, que é isso aqui? Que é essa carne de ovelha ali? Não sei. Ó, você vai quebrar o negócio aí, ó. Pronto. Agora... Pega. Vamos lá? Será que já foi? Não sei, mano. Acho que a gente pode ir lá dar uma olhadinha, né? Só uma olhadinha. Então vamos dar uma olhadinha espiada, de longe, mano. Aqui. De longe, de longe. Vamos dar a volta aqui pra ver, ó. Cadê? Onde que era mesmo? Aí, na sua frente. Ah lá, é ela. Ela tá ali? Nossa, tamanho da galinha, Iago! Caramba, ela tá ciscando o bolo! Ela tá ciscando o bolo! Não, não pisa no bolo, galinha, sua doida! Olha lá, Crone! Ela troca! Vamos ver! Nossa, ela troca muita coisa, mano! Pera aí, já vou comer aqui, ó, já vou pegar um Oreo. O que mais? Caramba, mas eu não tenho um Cid, caramba! Nossa, Iago! Eu peguei até sorvete pra você, ó! Olha aqui, ó. Caramba, pra você, ó. Sorvetinho, ó. Já que tá calor, ó. Tá calor. Nossa, mano, que gostoso. Tá geladinho. E eu vou comer um chocolate, um donut de chocolate, ó, mano. Ó, comprei um cupcake. Nossa, tá muito bom. Pera aí, vou pegar também agora aqui, ó. Deixa eu ver o que mais eu pego. Um cupcake. Que barulho é esse? É um burrinho aqui. Tá bravo. Pronto, já peguei aqui um monte. E, mano, agora então vamos deixar a galinha descansar. Que a gente vai ter que fazer uma festa com esse tanto de doce aqui, viu? Né? Vamos fazer um laço e vamos levar ela lá pra casa. Boa, boa. Então vamos procurar os itens pra fazer o laço e a gente faz uma casa pra ela melhor ainda. O que você acha? Embora, vamos no pântano pegar slime. Boa, boa. Então bora pro pântano.